Olá, eu sou a Joana Carneiro, sou maestrina, dedico a minha vida a trabalhar com orquestras, como maestro, e viajo pelo mundo inteiro. Enfim, tenho a sorte da música me levar pelo mundo fora para partilhar essa linguagem universal. Acho que as Jornadas Mundiais da Juventude têm em si este objetivo de comunhão, de partilha e, em certa medida, faz-me lembrar aquilo que a música traz, que é uma linguagem universal que todos compreendem e aqueles que estão presentes de todos estes países poderão compreender essa linguagem que é comum a todos nós. Eu lembro-me da primeira vez que estive presente, foi em Paris. Tenho a memória de sentir uma unidade, um sentimento de comunidade muito profundos. Para mim, juntam-se dois elementos muitíssimo importantes da minha vida, que muitas vezes são só um elemento, que é a música, que é uma parte do ar que eu respiro, e a espiritualidade, uma ligação com qualquer coisa que vai muito para além de nós. É um daqueles momentos-chave da nossa vida, da minha vida, para o qual eu sinto que tanto da minha vida e daquilo que eu tenho sentido tende para este momento, como se depois a vida continuasse a partir desse momento ou recomeçasse. E claro, a presença do Santo Padre tem uma grande influência neste sentimento. Tem esta capacidade extraordinária de nos inspirar e de nos alertar para a forma como olhamos a vida, a forma como olhamos o outro. E acho que para mim tem um significado profundíssimo que eu jamais vou conseguir explicar em palavras. É uma alegria imensa que se sente quando se recebe um convite destes. São tantas as emoções, é uma sensação de, sobretudo, de gratidão e, claro, de muita responsabilidade, mas eu sinto-me tão grata. Eu já me sentiria muito grata por estar presente nas Jornadas Mundiais da Juventude em qualquer outra qualidade, assistindo, estando presente, estando no meio dessa comunidade, mas estando presente, podendo partilhar a música, que é uma dimensão tão importante da minha vida, foi uma fração de segundo e o que eu sinto é uma enorme gratidão e penso, como é que é possível? Será que é verdade? Aquilo que está a ser preparado são vários momentos que acontecem ao longo das jornadas, em que vai estar presente uma orquestra, um coro, e vai ser apresentada música de várias tradições, vozes mais recentes, vozes do nosso mundo contemporâneo, vozes do mundo menos contemporâneo, e estarão representadas culturas de todo o lado. A nossa orquestra vai ser composta por pessoas de várias idades, profissionais no mundo da música, alguns pré-profissionais, portanto jovens, mas já com alguma experiência no campo da música, pessoas que estão interessadas em participar nestas jornadas de uma forma artística, e o coro é formado por várias centenas de pessoas também que vêm de todo o lado do país, das ilhas também, para se juntar a esta grande comunidade. A música tem esta capacidade de dar uma dimensão diferente à nossa vida, uma dimensão inexplicável por um lado, mas como toda a arte, inexplicável por outra. Transporta-nos para um local fora do normal, fora do cotidiano. E a expressão que cantar é rezar duas vezes é uma forma simples de explicar o papel que a música pode ter nestas jornadas. E a música, creio eu, ajudará a todos aqueles que estão presentes, fisicamente e através dos meios audiovisuais, a fazer parte desta experiência espiritual e a chegar à oração. Tem essa dimensão muito forte de levar-nos ao sentimento e à expressão daquilo que é humano, através dos sons.